Aqui observamos um outro fator etiológico, que é o bruxismo, a força abrasiva entre os dentes, que vai, pelo atrito, gerar um desgaste dessas facetas dentárias ou das cúspides, principalmente a nível dos incisivos, que são os dentes anteriores mais os caninos. As forças geradas na musculatura mastigatória elevadora em ação normal, em torno de 25 newtons, com o paciente em ação sobre o bruxismo, geram forças de até próximo de 170 newtons, o que é bastante considerável. Então, essa musculatura mastigatória em hiperatividade forma bandas de tensão, formam nódulos miofasciais, desenvolvem fadiga e todo um quadro doloroso. Bom, então nós verificamos que a dor miofacial sobre a musculatura mastigatória, no caso do temporal, em qualquer um dos feixes, promove uma dor local e referida sobre a região vizinha, então expandindo para áreas mais superiores da cabeça. E vejam que desses pontos miofaciais, a dor se propaga também para dentes. É necessário que o odontólogo considere a dor miofacial também como parte da sua avaliação clínica, porque vários erros em termos de tratamento endodôntico ocorrem, ou seja, se trata o canal de um dente onde o dente não tem problema. Na verdade, a dor ela é referida da área muscular. Ainda aqui nós vemos o digástrico anterior, promovendo uma dor mais submandibular, chegando aos dentes também, aos incisivos centrais e laterais inferiores. O masseter superficial e profundo, promovendo dor local, referida até a região supraorbitária e também para dentes posteriores da arcada superior e da arcada inferior. Já o masseter profundo tem uma dor em particular, promove uma dor referida para o ouvido, o que confunde muito os diagnósticos, porque inicialmente, muitas vezes o paciente procura um otorrino pensando que está com alguma otite média aguda e na verdade é uma dor referida da musculatura mastigatória. As dores miofaciais advindas da coluna cervical, mais especificamente de músculos como o trapézio superior, promovem também dor local e referida até a região mandibular e região temporal. Então vejam que é necessário ao exame, à avaliação cinético-funcional ou físico-funcional, uma observação dessa dor temporal, por exemplo. A dor é realmente do músculo temporal ou ela pode ser de outra região referida sobre o temporal? No caso, aqui é o trapézio superior que está emanando dor para o temporal. Então nós temos que ficar atento e fazer um exame minucioso em toda a musculatura mastigatória, bem como na musculatura cervical. O esternocleidomastoide é um músculo que acomete muito nas disfunções. Então nós percebemos nódulos que promovem uma dor de maior intensidade, até mesmo sobre a articulação temporomandibular, que da mesma forma pode confundir, né? Às vezes o indivíduo não tem nenhuma alteração articular, mas tem dor sobre a articulação temporomandibular. Então, na nossa avaliação, a gente faz o diagnóstico diferencial. E palpando a musculatura do esternocleido, você pode intensificar essa dor e aí notar o trajeto, né, sobre a articulação temporomandibular. A dor também se expande para a supraorbitária, frontal e até mesmo uma dor localizada na orelha e atrás da orelha.